Eu vou lutar com o Yusser Delgado. E o que eu sei a respeito sobre ele é que ele fala pra caramba. Tem as qualidades dele, né? É um lutador. Mas tem os defeitos também, que é nunca lutou cinco rounds, espera vencer no terceiro round. Eu achei, talvez que com medo de que chegue até o quarto ou quinto round. Pereira just brought it here for me, you know, he came all the way from Brazil, so I want to thank him for that again. It's very generous of him, you know, he could send it, but he wanted to bring it, you know, and yeah, I think that's very gentlemanlike for me. O meu adversário falou, me agradeceu, né, de eu ter trazido o cinturão para ele aqui na Holanda, mas a verdade é sabadão, vocês vão ver que não é essa. Vou manter o cinturão, vou levar para o Brasil. Eu vim aqui porque o cinturão teve que vir porque eu tenho que estar aqui para lutar. Mas que eu vou levar de volta, você pode ter certeza. First of all, I beat him once. Before, this was in April, but that's not the main reason. It's just because I know I'm better than him. I was better than him, and now I'm better than myself, you know, than I was. Eu achei que foi uma luta muito igual. Eu estava muito lesionado, já vim, fiz a viagem com algumas lesões. E na primeira luta, na semifinal, eu machuquei meu joelho, que é uma arma muito boa minha. Não consegui aplicar joelhada e chutes, mas hoje eu estou 100%. When I heard Pereira was getting the title shot instead of me, I first felt bad about it. But sooner I put it aside because you know the world wanted to see me beat Jason Williams first. Yeah, he came sneaking up to the title like a hyena, you know, on the back of a mountain while I was a hungry wolf climbing it, you know, beating the people I had to beat, winning the contender tournament, beating Jason Williams. He came like a sneaky hyena, finding an old injured prey up there on the hill, you know. Simon Marcus, and you know, he took him, and now he thinks he's the champ. Eu me identifico sim com a onça, é um animal astuto, esperto, dá o bote na hora certa. Então eu me identifico muito aí com a onça e é muito forte também. I'm the contender now, the real contender. But yeah, there was also a fight in China, which was a little bit later after me and Jason had the fight. So they didn't want to take the chance of me taking that fight. So they just put up Pereira, you know, and he got lucky. That's it. Então, o lance de eles colocar eu antes para disputar o título, antes dele, que ele falou que era a vez dele e tal, eu acho que o público chinês gosta muito de porrada. A China está crescendo muito, né, com o kickbox. Eu acho que colocar ele com o Simon, acho que o público não ia gostar. Teve que colocar eu, porque eu já lutei na China, o Simon ali, considerado a segunda casa dele. Então, acho que isso agradou o público. Se fosse ele, eu acho que não teria nenhum interesse público chinês. First of all, I think his best ability is boxing, but I don't think his boxing is better than mine. I didn't really feel that power in the last fight. He hit me with one punch, which I gave him like a present, you know, I gave him knee with a low guard, but it really didn't hurt me. I just felt it and I thought, oh shit, what did I do? But now my guard is tighter than a fish poof, you know, so it won't happen again. I'll beat him and I make sure he won't beat me, he won't even hit me, and when he hits me, he won't hurt me. Ele é um cara que foi aceito pelos holandeses, naturalizou aqui na Holanda. Eu acho que ele deveria representar melhor essas pessoas que aceitou ele, porque ele só corre da luta, faz talvez um antijogo, e não é isso que o público quer ver. O público, os holandeses e o mundo quer ver porrada, entendeu? E ele não proporcionou isso. Eu tô aqui para proporcionar isso. E sábado eu vou provar que eu vim para lutar e para levar o cinturão de volta. I'm just in another world, seeing myself beating him, seeing myself entering the ring, seeing myself doing interviews after the fight, seeing myself celebrating everything, you know? But the most of my visualization happens inside the ring. You know, I've been there like 100 times before I face Pereira. Eu acho que vai ser uma luta muito interessante. Vai ser uma guerra, né? Eu sei que ninguém tá ali em cima para brincadeira, mas eu tô vindo muito bem preparado, vou buscar um nocaute o tempo todo. Esse é o meu jogo, não sei em que round, se eu posso nocautear ou não, mas eu quero fazer uma boa luta e sair com a vitória. De alguma forma vou sair com a vitória, se é por nocaute, se é por ponto, se for por ponto, quero ganhar bem ganhado para não ter nenhum questionamento.
Yeah, I don't know. I don't know. I think he's scared because he knows that I'm much better than him. He knows he holds this title now for a short period, and he don't want to lose it. He don't want to go in history as the shortest reigning glory champ. But yeah, I think he should be happy having held the belt just for a short while. The middleweight belt has changed a lot of hands over time, and I think that's because of it's a young division, and it needs some good governance. I'm the new king. I'll make sure that the middleweight division will be steady for a long time with a good reigning king.